PSV, em Santiago Norte, recebeu a líder do partido no Conselho de Tarrafal para ações de porta a porta para levar mensagens e propostas do partido ao eleitorado. O cabeça de lista tambarina João Batista Pereira frisou que o PSV vai basear-se numa campanha pedagógica e de propostas em como ultrapassar as dificuldades e tirar o índice negativo no qual Santiago Norte se encontra. A reportagem com André Brito e Carlos Dias. Uma campanha estribada em propostas claras que possam mudar o rumo do desenvolvimento da segunda maior região do país. É esta a estratégia do PSV em Santiago Norte, que, segundo o cabeça de lista do partido, é preciso o engajamento do eleitorado para que a região possa retomar os investimentos estruturantes. Nós não queremos fazer uma campanha pedagógica, uma campanha que te avisa essencialmente, consciencializa a pessoa de Santiago Norte de dificuldade que não tem, de posição que nos está nele, última posição ao que nos está hoje a nível nacional em termos de desenvolvimento. Nos tem dificuldades enormes no acesso à água, à saúde, à educação e atividades para gerar rendimento, modo agricultura e pesca. Não é? Então não quer mostrar o eleitorado de Santiago Norte, mas cima não está, nunca pode continuar. Não tem que trabalhar para não mudar esse quadro desse centro. João Batista Pereira frisa que o PSV está expectante na vitória em Santiago Norte e apela ao eleitorado da região para contribuir para que o partido possa conseguir maioria dos mandatos para poder implementar os projetos listados na plataforma. Santiago Norte elege 14 mandatos. Não tem na terreno várias forças políticas, que são só o PSV com o MPD. Seja como for, aquilo que o núcleo pede Santiago Norte, com base nessa campanha pedagógica de esclarecimento e de mobilização, no tapiriço pesdano, maioria de mandato que sendo disputa na região. Porque que ele é fundamental para não poder ter essa força necessária, para não poder bailar no poder central, para não alterar as políticas públicas, para não trazer investimento sustentável, investimentos pujantes e fortes para Santiago Norte. Neste primeiro dia de campanha, o PSV no interior de Santiago recebeu a presidente do partido e realizaram uma passeata para contactar os munícipes da cidade do Mangue, no Tarrafal.